Fala galera, beleza? Mega Uni TV aí na área com mais um vídeo. Hoje, galera, nós vamos estar trazendo aqui o primeiro vídeo para o nosso canal, beleza? Espero que vocês gostem, respeite aí nosso trabalho, beleza? Nosso conteúdo aqui, ele é 100% narrativo. Fazemos resumo sobre o filme. Nós não trazemos nada de conteúdo completo aqui para a plataforma, por conta que a gente não temos permissões para estar postando filme completo, beleza? Então, nosso conteúdo aqui é simplesmente estar resumindo o conteúdo, que no caso é o filme, beleza? Se vocês puderem estar deixando like aí, se inscrevendo no canal, podendo estar deixando um comentário aí também, vai estar ajudando a gente bastante, beleza? E compartilha esse vídeo aí, vocês vai estar ajudando a gente aí também, agregar mais valores aí pro nosso canal e vai estar mostrando pro YouTube que nosso conteúdo é bem relevante, beleza, galera? Lembrando que nosso conteúdo ele é narrativo, beleza? Vocês podem estar passando na descrição aí, nós vamos estar deixando a sinopse lá no, na descrição e vamos estar deixando também lá toda a descrição sobre o nosso conteúdo, beleza? Se vocês puderem estar passando lá no nosso canal também, vocês podem estar olhando lá no, na parte, na opção sobre, beleza? Tem início, vídeo, shorts. Aí lá no final fica a opção sobre. Aí vocês lá vai estar vendo a descrição do nosso canal também, que tem toda a informação que contém sobre o que a gente traz aqui pro canal, beleza? Então assim, espero que vocês respeitem o nosso canal aqui. Ele tá em crescimento. Esse aqui é o primeiro vídeo que nós vamos estar trazendo aqui pro canal, beleza? Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Hoje o conteúdo aqui que eu vou estar trazendo para vocês, galera, o resumo aqui é sobre o filme da Mulher Rei, beleza? Um épico histórico inspirado em eventos reais que ocorrem no reino do Dambos, um dos estados mais poderosos da África no século XVIII e XIX. É a história notável dos Angogier, a unidade feminina de guerreiras que protege o reino africano no Dome em 1800. Com habilidade e uma ferocidade diferente de tudo o que o mundo já viu. Inspirada em fatos reais, a Mulher Rei acompanha a jornada emocionante, épica da general violenta, da vice-vencedora do Oscar, enquanto treina a próxima geração de recruta e os prepara para a batalha contra um inimigo determinado a lutar seu modo de vida. Algumas coisas vale a pena lutar no reino do Domitius na África Ocidental. Em 1823, tendo jurado arriscar a sua própria carreira e a integridade física para proteger a terra, o formidável general Nasciska e os Angogi, o regimento militar de elite e só tem mulher do rei, mantém o belíssimos império distância quanto isso enquanto a irmandade interruptora treina uma nova geração de guerreiros determinados, seu elite marcando pela batalha buscar fontes alternativas de lucro. No entanto, a participação no tráfico de escravos abre o caminho para
O investível confronto entre os Angogi, os escravizados que comprometeram o futuro do reino. Damasque é conhecida por seus papéis de mulheres fortes, como a advogada, criminal e professora analista, em como defender um reino em voz suprema do. Mas dessa vez ela conseguiu se superar com a protagonista nazista, líder das Angogi. Uma mulher guerreira, tanto na definição literal da palavra quanto da figurativa. A atriz diz que a história das Angogi atraiu porque refletia sua própria jornada de orgulho e autoaceitação, como a que muitas mulheres vivessem em via a minha feminilidade. Nela vi a minha escuridão, nela vi uma parte muito importante da história. Sempre digo que qualquer parte histórica e importante, mesmo as menores partes, e acho que a história pela qual o mundo está faminto, afirmou a protagonista em entrevista divulgadas, além da representação na história, há também na produção com direção e roteiro feito por mulheres. Nessa história temos a capacidade de redefinir o que significa ser mulher, e diz a diretora em uma época em que as mulheres era vista como inferior. A cultura de Dunamat contava com uma organização social incrivelmente progressiva. Esses sistema de paridade, de genuidade, incluía todas as posições mais importantes do reino: generais, militares, conselheiros financeiros e alto escalão o reino. Otorgava o título de Pogito, mulher rei, que seria a sua companheira de reinado. Essa cultura possua essa categorista dualista única, afirma a produtora, posto incluindo a de um líder militar. Pudesse haver tanta mulher enquanto um homem de gesto, e isso acontece no mundo real. Inspirado em fatos reais, as Angogi, fora uma força de elite do exército do reino do Damasque, formado exclusivamente de mulheres guerreiras, elas tinham que se dedicar exclusivamente às suas atividades no exército e não podia ter maridos ou filhos. O reino de Damante, território que hoje conhecemos como o Bani, era um dos mais ricos da época, e as suas defensoras Angogi eram as guerreiras mais temidas da África Ocidental.
pessoas amantes da cultura pop devem estar relembrando um outro grupo de guerreiros, exclusivamente mulheres, as Dora Milenar e Pantera Negra, de fato não estão errados de fazer essa conexão entre elas, foras inspiradas nas Angojin famosas Amazonas de Donnie, comerciais de escravos. Durante a trama, o público é apresentado a dos comerciantes de escravos brasileiros de ascendências portuguesas que fazia o comércio da África para o Brasil, Santo e Malikte. Também é trazida uma versão que os próprios africanos entregava seu povo aos portugueses em troca de ouro, entre outros presentes, apenas por serem de tribos rivais. Foi um reino africano que realmente existiu entre os anos de 1600 e 1904, e uma de suas características mais marcantes era a unidade militar Amazonas, chamadas, formada por notáveis guerreiras criadas desde cedo na arte e na disciplina da batalha. Elas serviram de inspiração para as Doras Milagres e Brigadas Femininas que protege nos quadrinhos do Pantera Negra. Portanto, há um lastro histórico em Mulher do Rei. Ainda que estejamos diante de um filme mais procurado em combinar ações e melodramas para celebrar o poder na negritude feminina nessas ficção marcada pelas ironias de um destino que prega peças em combatentes de lados destinados e que aponta o como agente de aniquilação do orgulho africano, a protagonista nazisca, a impetuosa líder das mulheres que reguarda os interesses de um reino soberano, mas de certo modo cativo. A cineasta enfatiza o aspecto ritualístico ao apresentar nomenclatura das Amazonas no filme. Nesse sentido, destaque a reverência dos cidadãos comuns quando as... E é isso aí, galera. Já se inscreve no canal aí, ativa o sininho, deixa aquele likezão aí pra fortalecer a gente, beleza? Lembrando, galera, que a gente não traz conteúdo aqui completo para a plataforma, beleza? Nós só fazemos alguns resumos, narrativas, críticas sobre o filme, beleza? Espero que vocês gostem do nosso conteúdo. Respeite aí o nosso canal, beleza? Que nós faz aqui da melhor forma aqui. E isso também ajuda a gente bastante. E algumas pessoas também gostam, né, de conteúdo narrado aí. Pode ter algumas pessoas que gostam desse tipo de conteúdo, né? Se
Se vocês puder estar ajudando a gente aí, vou agradecer bastante aí, beleza? Compartilhe esse vídeo aí para estar ajudando a gente a alcançar aí mais um inscrito, beleza? Se vocês puder estar deixando o comentário de vocês aí na descrição aí, pode estar deixando aí também os comentários positivo, negativo, vai ajudar a gente bastante aí na nossa corrida aí, beleza? No canal, beleza? Então assim, passa lá na descrição também, vê como é que a gente faz o nosso conteúdo, a descrição. Aí vocês vai estar vendo lá tudo certinho lá, que a gente não traz nada do tipo que de filme completo, beleza? Combatentes retorna de batalha, todos fica de cabeça baixa, sem encará-las ainda na fase de apresentação. O destaque aos costumes deixa muito claro que os valores tradicionais que base do império, bem como dessas essenciais imadas de mulheres durante aletais a fotografias por ressaltar os tons terrenos dos figurinos e cenários demarcando assim a identidade visual ao feedback, a bonita Dahmer e uma nação sem condições imediatas de prescindir dos acordos nefados e das sujeições ao Damasto dos seus vizinhos mais poderosos, mas Isca é ladeada por ao menos duas conjuntantes iminente que frequentemente roubada a cena escudeiras que ajuda a colocar a casa em ordem e a observar as contradições do reino sob uma perspectiva programática e feminina. Embora o reino dê as cartas, exceto seu machismo, ao ter várias esposas, são as Agogi que garante a independência e prega a modernidade, exatamente que tenta convencer a modalidade sobre o fim da entrega de africanos aos mercadores brancos que vêm do além do mar em busca de mão de obra barata a ser forçada às mulheres empoderadas pela vitalidade, sugere romper os grilhões que detesta seus irmãos continentais, propondo uma forma sustentável por meio da agricultura e dos beneficidades dos frutos, de quebra um ciclo vicioso de exploração. No entanto, como citado no começo desse texto, estamos diante de um melodrama de ação no qual os personagens são violados pela forma como são encaixados em determinados modelos e contexto que serve de fio condutor ao olhar do espectador e a pequena jovem despejada pelo pai no Palácio Real depois de
Recusar, ver o casamento com um homem bem mais velho, de comportamento absurdo, e por meio dessa personagem que observamos o modus operandi e doutrinas de guerreira das Agogi antes de condenada a uma vida de submissão a um sujeito que nega sua autonomia ao negociá-la com o pai. Ela ganha a oportunidade de sobrevivência individualmente desde que esteja pronto ao impor coletivo colar a câmera nessa menina e a partir dela revela as personagens antes adequadamente situadas no tabuleiro de Damante e na interação com a jovem que nos afeições, aquela que assume uma postura de irmã mais velha, a menina provoca as contradições. Nenazisca, exclusivo, por colocar em xeque a obsessividade cega, a insubordinação dessa jovem e coerente com um roteiro de empoderamento que não fica apenas na superfície de uma discussão fácil. Nem tudo está nas palavras, afinal, de formas, ações e os demais gestos diante das adversidades também são descritivos, e como rezar a catia do melodrama, o filme ficção sublinhar coisas primárias tais como amor, antagonista, incertezas, ironia do destino e etc. E nessa epidemia que mora as principais, os mergulhos psicológicos mencionados são rasos. Muito se engana e acredita que a mulher rei se restringe apenas ao seu rei, que está ótima, por sinal, transitando entre o poder das lendas e fragilidade humana. Sheila atinge, aproveita muito bem o espaço concedido para fazer de sua personagem mais do que escora coadjuvante, ainda dentro das ferramentas melodramáticas utilizadas para cortar a história a um espelhamento esquemático entre a mentoria de o auxílio que armazena prestar a nazisca, a amiga confidente de longas datas, as coincidências essenciais para apresentar a turbulência pessoal da personagem pode parecer coincidência demais, mas elas são submetidas por dois pilares. Um, a concorrência com a melodrama sugerida, no qual muitas
vezes a ironia esclarecida do de destino e uma peça valiosa dentro de uma construção realmente data a exagerar e afim o espectador místico das cenas que deve ser cumprida de determinadas maneiras para as jornadas se mostrarem ora redentoras, ora reparadoras, até para dar mais substâncias aos destinos orientados por forças insondáveis. A cineasta poderia ter elaborado melhor o lado religioso de no entanto, ela prefere manter os pés no chão, inclusive quanto a ação visita em sequências cheias de intensidade. Em que as coreográficas de lutas são valorizadas e os movimentos sobressaem. A entrada dos brasileiros em cena acentua a discurso anti-escravizista de a mulher rei numa mudança de prioridades que poderia ser mais bem preparada e verdade, o grande vilão deixa de ser o reino que pretende subjugar e passar a ser o necessário ponto que a ação fabulada daqui que é inventado se encontra mais diferentemente como ação histórica, felizmente ou longa. Não força o encusmentismo entre as antagonistas que soaram falso, mas desvia ligeiramente o foco ao combate dos sul-americanos que, a respeito das orientações da Inglaterra, o país. E é isso aí, galera. Já se inscreve no canal aí, ativa o sininho, deixa aquele likezão aí pra fortalecer a gente, beleza? Lembrando, galera, que a gente não traz conteúdo completo aqui para a plataforma. Nós só fazemos um resumo, uma narrativa, críticas sobre o filme, beleza? Nosso conteúdo tem duração de 1 hora. E é bem explicativo, bem resumido para vocês, galera. Então, espero que vocês gostem. Respeite nosso canal aí, beleza? Se vocês puderem estar deixando um like aí, compartilhando esse conteúdo aí também, vai estar ajudando a gente bastante nessa trajetória da gente, beleza? Esse é o primeiro conteúdo da gente aqui. Se puder estar deixando um comentário aí, vai estar ajudando a gente bastante aí nessa caminhada. Beleza? Na descrição aí do vídeo aí, eu vou estar deixando a sinopse e tá deixando a descrição bem detalhada aí para vocês aí sobre o nosso conteúdo, beleza? Que nós não fazemos nada de trazemos nada de filme completo aqui para a plataforma, nós só fazemos resumo, narrativas e críticas, beleza? Que comandava o mundo na época existia em africanos a gorduras que podem ser compreendidas como infelizmente
concessões, uma delas é o envolvimento entre as herdeiras guerreiras e o filho que concede a terra natal da mãe escravizada e ainda mais descartáveis, desfilando de peito desunido gratuitamente, sem cerimônias quase, se perde uma poucas diante da gosne que se torna a missão pessoal em meia a tarefas que ela precisa assumir como líder das Agogi, transitar sensivelmente entre os estados conflitantes da mulher que se considerava imune a todos por conta do poder adquirido, mas cujas cicatrizes são expostas pela reiterações dessa brutalidade. E preciso fazer ao vindo de mercador a certos diálogos pobres e também visita grossas a certas imprudências como o dente de tubarão, comparadores e lutas contra o braço quebrado. Mas o saldo é bastante positivo. Um dos mais esperados, principalmente porque é apaixonada por cenas de ação, luta, histórias reais, a obra tem direção. Ou traz um elenco de peso com destaque para a atriz norte-americana que interpreta a general. A personagem chamada As Agogi, um exército formado por mulheres do reino de Damante, a obra estreou nos Estados Unidos. O exército feminino constitui a partir da redução formada e forçada do número de homens. Isto aconteceu porque a população masculina era levada como escravos para o império, além de servir como troca de mercadorias na África Ocidental. Em funções disso, as mulheres eram colocadas como soldadas para quem não sabe, a mulher rei é inspirada em fatos reais. A trama está baseada na história das Amazônias, do um exército que existiu no reino por volta dos séculos 21 e 22. Atualmente, a região conhecida como Benin, localizada na África, em função da baixa de homens, o reino formou combatentes mulheres para se defender de rivais. A colonização europeia na África no século XX levou ao fim desse exército feminino. Especialista acredita que as Amazônia foi composto por cerca de 6.000 soldados para fi ficou curioso e não quer perder.
cada detalhe das cenas, a mulher rei estará disponível a partir chegando no próximo sequência de ação entusiasmada do gênero. A diretora conta com a ajuda de uma edição certeira e atuações seguras para envolver o espectador baseado na história, acompanhar a iniciação interpretada pela sul-africana como integrante do grupo de guerreiras Hagoshin, responsáveis pela defesa do reino para além da saga de A Vida de Nazisca e central no desenrolar do Ereto, que se passa durante o reinado do monônimo rei, se sua história real era a favor do começo de como a europeia a ficção tem como aliada da liberdade a chefe da guarda municipal, embora traumatizada, a líder mostra-se fiel no reino e disposto a convencer através de atitudes corajosas e retáveis, assim conforme acompanhamos as mudanças. Percebemos um dos lemas de Mulher Rei: se individua de seus valores e ao pensar coletivamente que aposta em caminhos de vitórias em um primeiro momento, o nome de Viola destaca sem entre as demais convocado tempo para mostrar que é bem mais que isso. A verdade é que sobra opções para todos os que espera o novo de Damis, vencedora de um Oscar e indicada a outro três, o mais recente por Os que deseja uma boa ação e até mesmo para os que gostam de discutir questões territoriais e racial e vestibilidade e grande trunfo do longa-metragem A Vida, que não foi nada próspera. Para Sara, escolhe aqui um sonha, outro na sacralidade mesmo do IFA ao do sonho premonitório como o vivido por Nazisca. Salvaremos presente, o futuro e o passado. Tempo que simultaneamente curva-se para frente e para trás. Diaria Vologa, a mulher rei, trouxe com ela um IP muito grande, um torno do primeiro trailer, apresentando, utilizando muitas cenas de ação envolvendo principalmente Violada, Davis, a direção, o Gina Grande carregou um grande expectativa a
história em si de Mulher Rei acompanhar e os guerreiros Angoji, um exército de guerreiros que existe no reino do nossos séculos. Não só acompanha a apresentação e preparação dela, mas também é o que acompanha como plano de fundo para a existência das mesmas, os conflitos entre tribos e influências políticas neste período do longo. O reino conta com o governo do reino Gretchens, que é isso aí, galera. Já se inscreve no canal aí, ativa o sininho, deixa aquele likezão aí pra fortalecer a gente, beleza? Lembrando, galera, que a gente não traz conteúdo completo para a plataforma. Nós só trazemos um resumo, narrativa e algumas críticas sobre o filme. Se inscreve no canal aí, deixe seu comentário, vai estar ajudando a gente bastante aí, o que vocês acham aí do nosso conteúdo, beleza? Na descrição do vídeo aí vai estar a sinopse aí e alguns links aí, se vocês puderem tá clicando aí, vocês vão estar ser direcionado para novos conteúdos, beleza? Nesse primeiro vídeo não vai conter nenhum link por conta que o canal é novo, mas futuramente, a partir do segundo vídeo aí, nós já vai estar trazendo aqui para vocês, beleza? Vamos estar deixando fixado aí. São conteúdos anteriores que vocês vai poder estar clicando aí e ser direcionado para novos conteúdos, beleza, galera? Então, assim, eu espero que vocês respeitem aí nosso canal. E vai estar tudo na descrição aí, é declarado que tipo de conteúdo que a gente faz, beleza? Precisa ponderar sua influência com problemas internos, seus inimigos e amigos investidas para o continuar de pessoas cumpriu com seu papel principal. Fala sobre as Angoji, desde sua força, disciplina e papel dentro do reino, contando com uma produção. A Mulher Rei fecha em todos esses pontos, até mesmo quando se põe uma carga de trama em meio a um cenário de luta, regulamento, não só a atuação, presenças das personagens principais, como as das secundárias, daram mais brilho para as mulheres e a disciplina, toda a conduta e cultura mostrando pela personagem, que contribuirá ainda mais para que não só
as cenas de luta, mas também para as mulheres de introdução fosse bem orquestradas. Uma das coisas que a mulher rei trouxe e pode ser causado algo a mas foi mesmo sobre a produção, podendo ser comparado com vários outros longas de batalhas, e mais sobre o fato histórico. Um dos pontos principais foi por conta do reino, no ele se prestou muito solicitou a vontade de Nazisca ao para com de escravos. Porém, na história, ele manteve o sistema que beneficiará o reino e suas influências, até onde conseguiu as angustias, atendia às vontades do reino. Então, chega a fazer parte desse sistema, mas sim foram contra e propuseram a troca da economia como a que está evidente. Outro ponto menos e quase invenção dos papéis de com o esse reino realmente brigava entre si por anos, porém era esta última que mantinha o pessoal evidente dessas lutas muito mais forte. A mais maiores parte do povo também parece utilizando roupas fulanas, povo que ainda tinha alguma rivalidade com também, e como já dito, a divulgação propõe ainda mais durante o longo que ficou responsável por emergir ainda mais a experiência no cenário. Foi o compositor e trompetista Terence, utilizando muito da musicalidade benefício, ele orquestrou cenas dramáticas e principalmente de rituais e lutas. Muito bem, confira a trilha apesar. Desse conflito de produções ficcional com dados históricos, a mulher rei trouxe uma ótima que pode bater de frente com qualquer outro que ousar fazer a mesma coisa. Como já dito, seu papel foi cumprido. O longa mostrou a emergiu o espectador a um tempo logística e a uma realidade de um povo já citado, até mesmo em outras formas de artes, como toda produção grande, o trama teve que estar no meio de tudo isso. Ótimas com coreografias de lutas também foram exibidas. Obviamente, também mostrou alguns pontos culturais e importantes de um grupo, até estão citado poucas e friamente no entretenimento. Existe que desde seus anúncios, antes mesmo de se tornarem objetivo de aquisições, precisa se olhar com criteriosos
extraídos e aqui falo sobre abrir exceções para olhar detalhista a tudo aquilo o que envolve na lista criticamente um e preciso sim atender para sua narrativa, sua montagem fotográfica, atuações, direções e tudo mais que envolve análise objetiva de uma peça cinematográfica. Mas em estou falando de cujo objetivo desde sua criação serem mais do que objetiva. Objetivo desde sua arte criada para enaltecer histórias e visibilidades concebidos para envare personagens conhecidos ou subestimados. Produzido para corrigir injustiças, apesados para mudarem realidades sociais. Você sabe do que eu estou falando, porque acompanhou a saga de heróis, entretenimentos indiscutíveis para agradar multidões em todo o mundo, definitivamente mais escritos para enaltecer a história de um continente e do povo concebido para elevar personagens que representam guerreiros históricos produzido para corrigir a injustiça de personagens serem tão subaproveitados na história da cultura de heróis, seja em produções audiovisuais e por fim pensando para emocionar jovens e adultos. Finalmente, servindo retratamentos da maneira grandiosas que merece, estou falando de que afrescentados que conta a história de ter super-heróis de um país fictício no continente africano que param conta esta história da maneira mais correta e adequada foi realizado por diretor e elenco, obviamente, majoritariamente você entende como estes critérios trazem uma camada de exigências extras, portanto, cobranças extras a uma produção que, isto é, que normalmente acontece com pessoas em que todas instâncias. Não adianta ser um bom de história e preciso que ele tenha historicidades verossímil e ainda esteja cumprindo uma função social de emprega, empresta e pessoas fortalecendo esta comunidade e claro que ele seja um ótimo este preâmbulo todo é necessário porque agora temos um novo que se encaixa exatamente nessa situação, por
todo esse que se justifica a extinção causada quando este ainda era só um anúncio. A mulher rei, protagonista por em qualquer produção, por já seria objeto de comoção, porque temos aqui um caso extremamente peculiar, porque só agora a atriz detentora de prêmios Oscars teve a oportunidade de explorar um trabalho como protagonista. Some isto a trama que este decidiu a contar a ele, e baseado numa história real das guerreiras do reino de Damone, o exército de Agoge. O reino de Dominic é atual e as suas guerreiras formava um exército que chegou a ter 8.000 mulheres responsável por proteger o rei. O estado em luta contra as forças coloniais. De forma mais específica, o exército francês em do século XXI não se sabe como exatidão quanto deste exército foi formado, mas ela pode ter vindo do grupo de caçadores de elefantes ao das mulheres responsáveis pela segurança do palácio. Outro ponto de atenção e como as diferenças do gênero próprias do ocidental não era uma realidade. As mulheres ocupavam cargos excessivos e sociedade em geral era cheia de obstáculos, que não podia caçar, fazer, treinava dia e noite, não constituía familiar e precisava proteger suas companheiras como a si mesma. Apesar da França ter conquistado Domet após 2 guerreiras e 4 anos, a ferocidade destas guerreiras era impressionante, e Agogin pode considerado o único exército exclusivo de mulheres com registros históricos. Para saber mais, procurar considerado se tudo isso já sabemos que a mulher rei seria mais do que um acontecimento social fundamental e principal para a comunidade esperada. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso conteúdo. Se vocês pudessem se inscrever no canal aí, ativar o sininho, deixar aquele likezão aí pra fortalecer a gente, beleza? Vocês vão estar ajudando a gente bastante aí nessa trajetória da gente, beleza? Se vocês puder estar deixando um comentário aí também. Deixar um comentário aí falando sobre nosso conteúdo, o que nós pode melhorar. Aí vai estar ajudando a gente bastante aí também, beleza? Nosso canal é novo, tá em crescimento aí. Se vocês puderem estar compartilhando aí, beleza? Vocês vai estar ajudando a gente bastante aí nessa trajetória. E lembrando que nosso conteúdo aqui, ele é 100% narrativo. Nós não trazemos nada de conteúdo completo para a plataforma, beleza, galera? Espero que vocês tenham respeito, consciência aí pelo nosso trabalho.
Isso que não faz da melhor forma. E se puder estar indicando aí nosso canal também, vou agradecer bastante. Forte abraço aí, tamo junto.